Olá! Eu sou o Felipe Neto. Seja bem-vindo para mais um vídeo de desafio. O que está acontecendo do meu lado, eu não sei. O que é isso? O canto da sereia. Meu Deus, preferia 10 minutos antes, quando eu não tinha te visto. É a pequena sereia. Essa tragédia aqui é por quê mesmo? Vídeo pra membros. Vídeo pra membros, tá bom. E essa tragédia aqui é por quê? Porque eu que fiz. Hã? Você fez? Eu fiz essa blusa pra mim. Mentira. É, eram duas blusas, eu juntei e fiz uma. É óbvio que é mentira, gente. O moço não tem bastante costura. Não, tem uma marca aqui, tu comprou essa blusa. Não, isso não é uma marca, esse é o nome de um bairro. Não, isso é uma marca. É um bairro, Vila Madalena. Cagado. Onde eu morei. Mas que eu não ferro. Caraca, eu tenho blusa Tijuca e tenho de São Paulo, quando eu morei em São Paulo. Olha essa tragédia de blusa. É inacreditável. Ele tá pior que eu. Cara, eu quero fazer uma denúncia. Não, peraí. Não, vai não. Olha. Pacini, você não consegue se enxergar, né? Esses pelos saindo aqui. Não, e o melhor, Pacini, vocês vão ferrar com a minha imagem. Detalhe, de quem foi a ideia? Dele? Dele? Isso não faz o menor sentido. Não, é porque eu já tinha que gravar um vídeo assim, aí já mata duas sereias com uma porrada só. Então beleza, vamos lá, porque hoje a gente vai fazer um desafio que é o teste de Herschel, é isso que fala? Teste de fidelidade. É, e quem vai apresentar é ele, olha aquilo ali. Que é isso? Virou Harry Potter, Jacão? Harry quem? Harry Potter. Harry Potter? Tu tá de óculos? Vai enxergar melhor essa coisa horrível que tá aí do seu lado. Cara, não fala assim do Mosca, cara. Não, tô falando de você mesmo. Se ferrou aí, ô... Toma, otário. Ariel, mas de produto de limpeza. E o que, que a gente vai ver hoje, ô Jacão? Um teste. Um teste de quê? Psicológico. Psicológico? Pra saber se vocês são doidão. Tá bom. E o... Eu vou ganhar. Uhum. Não, eu tô falando sério. É o primeiro teste que eu vou ganhar. Prova, quer dizer. Eu tô impressionado com a minha fala, patrão. Por quê? É tudo igual em todas elas aqui. Ah, em todos os textos. É a mesma pergunta em todas. Você vai falar a mesma coisa, seu roteiro. Difícil gravar o roteiro hoje. Fala em raças de cachorros diferentes. Cala a boca, ninguém falou contigo. É isso, eu falo pra minha família. Ah, que você trabalha na sua vida? Olha aqui, pai, olha aqui o vídeo. Eu sou humilhado por um cachorro de fantoche. É um fantoche falando. Cala a boca. Mas eu sou um fantoche estrela. Então, ó, se inscreve, deixa o like. Não esquece que é muito importante você deixar seu like no vídeo. A gente vai ver figuras meio que só a forma, não é isso? Isso. E aí a gente tem que adivinhar o que é essa forma, né? O que, que é que tá por trás desse troço esquisito. Que nem aqueles testes de psicólogo que o cara levanta uma coisa disforme e você fala, ah, é minha mãe me espancando. E aí ele consegue analisar você psicologicamente? É tipo isso. Colcheque. Isso foi meio específico, cara. Colcheque. Tá tudo bem, meu cara me espancou. Que isso, cara? Não, não posso. Acertou de primeira, 2 pontos. Ok. Acertou de com opção, 1 ponto. Beleza. Não acertou, 0 ponto. Ah, isso é bom saber. Pra deixar tudo explicadinho. Tá bom. Então vamos começar? Vamos começar. Então vamos para a primeira forma. Você joga com a gente de casa, não esquece, tá? Olha aí, tá aí. A gente tem que acertar o que é isso. E eu tenho que perguntar, o que é essa forma? Esse é o seu roteiro? Parabéns! Que maravilhoso. Meu óculos está caindo. É quase que quem é esse Pokémon? Foi o Mindinho. Tá, já sei o que é. Tu sabe? Óbvio. Por quê? Porque dá pra ver o que é. Mais ou menos, cara. Não, tá na cara o que é. Olha só, é um bom desafio, tá? É um bom desafio. Tá na cara, só não acerta quem não quer, mano. A sereia escreveu. Tu já escreveu? Já. Tá. A luz tá diferente. Caraca, ele olhou... Marcelo? Oi. Meu óculos tá caindo. Placa. Eu não sei se é uma coisa boa, na real. Eu não sei. Ele colar de mim, não sei se é uma coisa boa. Eu não olhei tua placa, não... Só pode ser uma... Mas não é, não tem... O que, que vocês botaram? Vai. Cara, eu botei que uma cobra quando é uma maçã. Uma cobra? É, a boquinha da cobra que abriu. Eu botei uma mão segurando uma fruta. Eu botei uma fruta é covardia. É, olha só. Se tem for uma situação dessa, uma coisa específica. É lógico, uma fruta é covardia. Tá bom. Ele entende. Pô, maçã. Foi o que eu botei. Aí colou no Felipe. Aí ele me acusou de colar a resposta dele ainda. É, tá vendo? É porque eu podia falar caju, né, pelo bico, mas tá muito fino. Então, não, isso não podia. É. Isso não é um caule de maçã. Não é. Muito menos então, um caroço de caju. É um romã. Bom, tá aí. Eu e Mosca fomos de uma mão segurando uma maçã. E o Pacini foi de... Cobra comendo maçã. Cobra comendo maçã. Muito bem. Ninguém acertou. É óbvio que isso não é. Não é óbvio, óbvio. Eu acho que eu que vou ser internado depois desse vídeo. Pô, cara, eu tô revoltado, aí, Jacão. Aí tem dica agora, isso? Você vai dar dica pra gente? Vou dar opção. Então dá opção pra gente. Letra A, um batutinha. Quê? Batutinha. Um batutinha. É. Não é da minha época. Não batutinha? Não é. Filme. No filme, pô. Isso. Letra B, uma melancia. Letra C, mãos de criança segurando o perfume. Letra D, uma maçã envenenada. Uma o quê? Maçã envenenada. Pô, mas aí não tem como saber que é uma maçã envenenada. Assim... Eu tô falando! Se eu tô falando, tem como saber! Caiu o meu óculos! Caiu. Fiquei nervoso! Eu não tô vendo mais nada! Cadê o Mindinho? Cara, pior... Marcela, menina. Pior que ele sem... Minha.
Ele sem óculos ficou parecendo diferente depois. É, porque ele tá sem óculos. Não, mas parece que a gente só conhece ele de óculos, entendeu? Cala a boca! Você viu ele por 30 segundos de óculos. Exatamente, o efeito do óculos. Bom, vamos lá. Vamos lá. Calma aí que o Mosca desistiu. Ah, cara, sério. É a minha placa tá ao contrário, é isso? É muito difícil conversar com o Mosca, cara. Não, eu vou falar, eu ia botar um, aí obviamente não é um, é quatro, então eu vou botar quatro. É porque tu pergunta e ele só responde bzz, bzz. Eu fui na melancia. Eu fui na maçã envenenada. Eu fui na maçã e... As respostas foram melancia, D e 4. Reprovado de 54. Não, então... Eu fui o único que botei corretamente. Ou esse frame é da Branca de Neve. Eu achei que era. Ou é um batutinha de fato, é o alfalfa de costas. Alfalfa? Não, você tá de brincadeira que você achou realmente que isso era o alfalfa de costas, cara. E se for mal vetorizado, é. Pelo amor de Deus. Bom, vamos revelar a imagem verdadeira? Bota na tela! Não, peraí. Vem com a Fazer a forma do Pikachu. Qual é esse Pokémon? Aí você vai lá e aí é o... É o Fuleco. Só que no Fuleco, no formato do Pikachu, e falam... Era! Tá reclamando com Deus aí, né? Pô, não, isso é coisa de Deus. Isso aí é coisa de ChatGPT. É, mas cara, sabe o que me ajudou na melancia? Eu não aceito isso. Justamente o cabinho da melancia normal. Cara, eu não aceito. São imagens reais. É, olha aí. Eu não aceito esse absurdo que é fazer uma melancia em formato de coração. Vocês estão adaptando a natureza pra capricho? O que, que é isso? Foi não, Deus que fez ela assim? Quem falou? Você quer reclamar com Deus? Quem garante que foi o agrotóxico ou Deus? Sei lá. É o próximo desafio, hein? Deus ou agrotóxico? A gente vai provar? Tá 1-0-0 pro Pacini. Vamos pra próxima. Matheus, sabe qual é a minha fala agora? Qual? O que é essa forma? Boa, Jacão! Que isso? Olha, eu... Pode esse horário? Eu não vou responder o que eu quero. É coisa do Mindim. O que que é isso? Tu já comeu milho e depois você devolveu o milho? De calcinha. Caraca, mano, é impossível. Não é... Claro que é impossível. Quem vai acertar um troço desse? Tá maluco? Esse tá particularmente fácil. Particularmente fácil, caceta. Nada fácil aí, não. Não é aquela pedra que as pessoas tiram foto? Pode ser, pode ser. Cara, eu comecei escrevendo pedra com uma letra, terminei escrevendo com outra. Nossa, que problema. Vai lá, mostra aí o que você botou. Cara, pra mim é claramente um cachorro salsicha segurando um ursinho de pelúcia. Um cachorro salsicha segurando um ursinho de pelúcia. E você? Claramente o Faustão sendo refém. Dá pra ver aqui a cara do Faustão abaixada aqui, uma arma. Ó, o Faustão, ele tava assim, ô louco, ô louquinho, bicho. Aqui, Faustão, dá pra ver até os dois queixos dele. Aqui embaixo, ó, pode descer aqui, ó. Meu Deus. Os dois queixos, nariz pra baixo, e ele tá tipo assim, olha essa fera aí, meu. Arma aqui. Deus do céu. Cara, pior que depois de ele falar, eu tô começando a conseguir visualizar isso. Dá pra ver o Faustão? Eu botei urso polar da Coca-Cola. Ah, não. Que é quase o Faustão. E aí, Jacão? Deveria valer a ponta sua e do Mosca, mas erraram. Droga. Cara, o Jacão me odeia. A minha? Não, é só porque ele achou engraçado. Ah, pô. É, tem que explicar a piada? Eu achei que ia falar. Tu não é um urso polar sendo refém. do Faustão. É, do Faustão. Faustão sequestrou um urso polar. Jacão, lança aquela dica pra gente? Manda. Não, não lanço dica, apenas opções. Então lança as opções. Letra A, uma estátua. Ok. Letra B, um gato. Letra C, um bicho preguiça pendurado em um galho. E letra D, um homem calando uma mulher. O quê? Como é que é? O quê? Um homem calando uma mulher. Encarando? Calando! Calando? Calando! Cara... Um homem calando uma mulher? Machismo aqui não. Eu não consegui vir nenhuma das quatro aí. Sim. A culpa mesmo vai ser. Eu fiquei irritado porque eu odeio machismo. Desculpa. Fala de novo. Primeira, estátua, gato. Estátua, gato. Bicho preguiça num galho ou um homem calando uma mulher. Perfeito, patrão. Isso é muito bom. Eu gosto de fazer parte cara, do canal. Acho que eu nunca fiquei tão desconfortável no vídeo. Mas é pelo desafio ou pela roupa? Não, porque tá doendo. Não, mas eu também tô. Isso é super. O meu pescoço e o meu saco. Aqui embaixo também tá doendo. Eu tô com uma calcinha apertadíssima. Pacini. Oi. Aqui também tá doendo. Pois é, cara. A gente tem que se juntar pra exigir melhores condições de trabalho, cara. É verdade. O mindinho tá complicado. É o sindicato. Moleque, não lembro nem as opções. Eu chutei qualquer coisa. Vai. C. B. Tu chutou gato. Eu chutei... É, o B é o gato? Eu e Pacini fomos no bicho preguiça. Isso. Então, eu queria o bicho preguiça. Ah, zero C, não. Botou B. Era só ele escrever. Bicho preguiça. Não, mas tem a letra. Ah, eu achei que era o bicho preguiça. Vai lá. Vai. Vai, Jacão. Ninguém! Bota aí na tela o que que é. Detalhe. Não. Segundo Marcela, essa aí está até fácil. Mas olha só. Não, peraí. Vamos lá. Volta pra imagem. Alguém... Essa imagem é vetorizada e pegaram
a luz... Por que ele tá levantando peso? Volta lá pra outra, Cacá. Onde é que tá aquele biquinho da arma ali? Não. Tá mal vetorizado isso aí. Quem é vetorizou isso? Eu... cara. Você quer fazer? Você quer o C mesmo vetorizado a próxima vez pra reclamar menos foi do vetor? Tu que vetorizou mesmo? Eu que fiz. Ah. Não, o roteiro tá bom, mas... Eu achei muito perfeito. É calando uma mulher, né? É. Caraca! Olha, justamente nessa, né? Tá, beleza. Tá claro essa aí, é óbvio. Quem errou aí? Os melhores roteiros que já tem. Olha, tamo passando vergonha. Tamo. Vamos pra próxima, bota na tela. Agora mudou, hein? O que é, Jacão? Agora é, quem é essa forma? Quem é essa forma? É. Eu sei quem é. Tu sabe? Moleque, se eu errar essa, me chama de... Essa tá fácil. Brizinho Comindingue. É o xilingue no carnaval. Brizinho Comindingue. Não deve dar pra acertar essa que tá mal autorizada. Tu né, sabe essa? Ai. Cara, óbvio, né, cara? Tá muito fácil. Eu acho que é pra acertar a pessoa, não é? Isso, isso. O famoso. Isso. O famoso. Ah, é. O ser de luz. Cala a boca. Cara, Citrin tá complicado ali, viu? Cala, olha só o Ariel. O Ariel do... da... Cara, a gente descobriu que ele fica muito p*** ser chamado de Citrin. Ah, é? É. Ou não Citrin. Pode chamar ele... Não pode. Olha só, eu descobri que o Pacini odeia que atirem ele, nele com arma de brinquedo. É verdade, de arma de fogo também. Arma de brinquedo. Prefiro que evitem. O que você faz com isso? Ele prefere que evitem. Ou você irrita ele, ou você não faz isso. Mas agora que eu descobri que ele gosta de irritar os outros, vocês vão me ver atirando nesse cara. Vai! Peraí. O que é? Eu acabei de escrever porque essa... Passarinho do Castelo Rá-Tim-Bum. Pô, bom chute, cara. E tu? Eu tô um Cunha, obviamente. Eu fui de Ney Mato Grosso. A gente foi numa linha parecida, hein? Jacão! Parece. É. A gente deve ter falado algumas opções. Espera aí só um momento, deixa eu descer a escada rolante aqui que deu M. Fala, Marcelo. Oi, tudo bom? E aí? Tem duas opções só, porque vocês quebraram tudo. Quais opções que a gente acertou? A passarinha e o Ney Mato Grosso. A gente acertou duas das quatro opções. É. Quais eram? É, sobrou uma Dominatrix não identificada, o Homem-Aranha, a Ana Maria Braga e quem? O Cacá. Mas qual que a gente acertou? Já falei! Não, você não falou. Falei, a passarinha e o Ney Mato Grosso. Ah. É porque vocês não acertaram. Vocês disseram opções. Eu e Mosca acertamos as opções. Ah, agora que eu entendi. Caraca. Vocês acertaram errado. Então sobrou uma Dominatrix não identificada, o Homem-Aranha... Quem, Marcela? Ana Maria Braga. Ana Maria Braga e o Cassiano Paz. Cara, o Cacá tem que... Eu vou descer de cada rolante de novo. Seria muito bom. Tá na hora de mais pessoas começarem a se vestir de forma esquisita nesse canal, não só eu. Falta Cassiano Paz de estandarte de ouro aí. Um, dois, três e vai! Miranha. Homem-Aranha. Ah. Dominatrix pro Mosca. Acertaram! Quem? Na tela! Dois. Pena e olhar pro Homem-Aranha, cara. Acertar de primeira a gente já definiu. É impossível. É impossível. Completamente impossível. De segunda também. Quem iria chutar Homem-Aranha vendo aquela silhueta? Hã? Perigoso, né? Por quê? Chutar Homem-Aranha. Ah, tá, é verdade. É perigoso. Assim, mas não tá descartado aí. Pode ser o Kaká também, né? Ah, isso é verdade, hein? Ou Ana Maria Braga. Ou o Ney Mato Grosso, eu posso ter acertado. 2 a 1 a 0. E aí, Mosca, vai fazer algum ponto? É. Pretende? Toma aí na luta. Bora. Próximo! Agora a minha fala é, o que é isso? Boa, Jacão! Cara, mas essa é a escada. Isso aí pode ser qualquer coisa, né? Porque é uma grande bola branca. Não, qualquer coisa não pode ser. Não tem como isso ser o Ronaldinho Gaúcho. Ah, tem. Tem, pô, ele comemorava assim, gol. Não, isso era o Ronaldo Fenômeno. Isso né? É o Collor. O Collor. Bom, vamos lá. Caraca. Que tu tá rindo? Ah, eu acho que se acertar de primeira, tem que ganhar 3 pontos. 528, né? É. Possível. É... Cara... Chegou? Tu alcançou? Tu alcançou? Alcançou. Tu alcançou. Escreve, diabo! Ai! Tomou um susto de verdade. Bota replay, por favor. Escreve, diabo! Ai! Escreve, diabo! Ai! Escreve, diabo! Ai! Pô, concentrado aqui. É que agonia, porque esse peito dele é liso e o de e em cima é peludo. É, ele tem o peito liso, mas em cima é peludo aqui, ó. É porque esse aqui não é meu peito, né? Ah, tá, entendi. Eita. Foi? Sim. Bota aí, o que você botou? É um ônibus indo pro Piauí.
Bom chute. Eu fui ainda mais criativo. Nave. Ah, tá. Muito bom. Eu fui modem da Velox. Isso foi bom demais. Modem da Velox. Dá pra ver ali. Moleque, imagina se é um modem de outra operadora e você perde. Imperadora. Não, se não é um modem da Velox, é sabotagem. Vamos pras opções! Cara, o sabotagem peraí, não aparece. Errado, cara. Alguém acertou, Jacão? Olha o óculos do... Ninguém! Ninguém acertou. Tá, você tá bonito hoje. Meu óculos tá legal? Tá. Tá certinho. Opções. Fala as opções. Letra A. Um retrovisor quebrado. Retrovisor quebrado. Letra B. Um tronco de uma árvore. Letra C. Uma comida japonesa. Letra D. O pobre de um soldado de dentro de um... Quê? Soldado dentro de um porão vendo os barcos inimigos em guerra. Meu Deus do céu! Caraca! Essa daí foi longe. Vamos lá. Aí vocês têm que colocar A, B, C ou D. Vamos de novo. A. Um retrovisor quebrado. Retrovisor quebrado. B. Um tronco de uma árvore. Tronco de árvore. C. Uma comida japonesa. E D. O pove de um soldado. E dentro de um porão vendo os barcos inimigos em guerra. Cara. Com cachorros latindo e gatos fugindo. Já não pode ser essa porque a história já mudou. É, ele mudou a história. Não pode eu ser. Posso estar enganando vocês. Ah, seu cachorro. Porque eu sou safadinho. Cara, eu fui na ousadia, tá? Não, eu não também. Sei se é pra ir no lógico. Vai. D. Pra mim é D. Pra mim é A. Então, eu e Pacini de D e Mosca de A. Vamos ver a resposta? Bota, Kaká! Um tronco de árvore. Olha, eu vou te falar, eu fiquei 6 dias sem ir no banheiro. E eu lembrei desse dia. Cara, tu ficou mesmo, né? O quê? Fiquei? 6 dias. Fiquei? Mas peraí, quando você fica 6 dias sem ir ao banheiro, quando você vai, ele tipo assim... Eu olho pra baixo e ele fala, papai, eu tô passando por isso. Você tá passando por isso? Mas você sempre tá sempre fazendo cocô? É, mas tem 20 minutos já que eu não faço. Tu não se arrebentou todo quando conseguiu ir, não? Eu já matriculei na faculdade. Já nasceu com CPF e tudo. Então tá bom. Vamos lá, vamos pro próximo, porque estamos passando vergonha. Continua 2-1-0. Vai. Ah... Ok, vamos lá. Ok. É que assim, uma arma do Star Wars. É, parece um chapéu, mas vai ser um caule de uma tangerina plantada em Sergipe. Exatamente. Aí, se alguém acertar esse, eu saio do canal. Tu sai do canal? É. Pelo amor de Deus. Não, sai não, você só tem esse emprego. Deixa eu ficar, por favor. Tá bom. Cara, eu posso botar uma coisa mais 18? Depende do quanto mais 18 é, né? Você vê. Eu não lembro mais se é com... Como é que escreve isso aqui? Vai, Pacini! Calma que eu não acabei. Pacini tá escrevendo uma redação. Oh, meu Deus. Você era assim na prova, Pacini? Entregava com meia hora de atraso e zero. É, eu senti que é o caule de uma tangerina plantada no Sergipe em uma terça de agosto. Beleza. Meu Deus, escreveu realmente uma... Pra mim é o Pokémon Muk ou Grimer. Não existe. Tu sabe que Muk, o que é Muk é o contrário, né? Com... Eu não entendi nada, desculpa. Não entendi nada. É, pra quem fala inglês... Ah! Ai, que nojo! Ai! O que você botou? Cachorro brocha. Quê? Foi uma ofensa, não foi nenhuma opção. Quem sabe, sabe. Eu nem falei nada contigo! O Jacão já ficou até tímido. Olha, eu acho que eu fui quem chegou mais perto, hein. E aí, Jacão, alguém acertou? Ninguém acertou. Então, opções! Opções! Letra A, um chapéu seletor. Letra B, recusa, um chapéu qualquer. Então, se for chapéu... Letra D, um órgão de uma baleia. Esse é o C. É burro, hein? Sabe nem ler. Letra C, um órgão de uma baleia. Letra D, um chantilly confeitado. Eu vou seguir minha linha de raciocínio. Cara, eu vou... Não é boa. A Marcela não botou um órgão de uma baleia exposto aqui nesse canal. Não. Isso nem pode entrar no vídeo. Isso tem que entrar. Não, isso nem tem pode entrar. Mas você não sabe qual órgão? É. Pode ser um fígado. Então, não pode ter foto de fígado. Sei lá. Fere as diretrizes do YouTube. Que é isso? Eu tô já anulando a questão com a Zoé. Eu comecei embaixo e... Esse tá é bom. Estimulando mesmo. Vai lá. Mosca botou baleila pênis. Baleila pênis. Eu fui de chantilly. Eu fui de chantilly. Chantilly é chantilly, com certeza. Vocês... É óbvio que é chantilly. Fala pra gente. Mostra, Cacá! É o órgão de uma baleia. Cara, e é o pênis? E sim, é um pênis. Cara, isso não pode entrar. Eu visualizei um pinto brocha. Não perguntem sobre o meu conhecimento sobre isso. Meu Deus, o Marcel tá no mar! O Marcel levantando o braço pra pedir, tá afogando? Aí ele os dois braços pra trás. Próximo! Cara, eu tô entendendo lá a questão ainda. Tá 2-2-2 agora. Empatou tudo. Não, pô, tá 2-1-1. Não, essa. Peraí. Meu Deus, eu tô atrás. Pênis de baleia. Ah, não! Eu tô empatado com mosca. Isso. E ah, pênis dois. De baleia não vale 2? Não. Ah, pô. Não, com ele vale por 27, cara. Baleila, Leila. Que isso, gente? Cara, isso. Cara. Tem... Não, não. Peraí, eu preciso lembrar o nome dele. Ah, o que é essa forma? Ah, boa, Jacão, tava faltando isso. Tava faltando isso. Obrigado, Cacá. Do Big Brother. Cara que namorou a Rafa Kalimann. Eu esqueci o texto. Sertanejo. Não, sertanejo. Rodolfo. Ah, não,
Marcelo, isso aqui é impossível. Ah, cara. Ele achou que você é o Rodolfo. Ô, Marcelo, você confundiu essa resposta. Não é possível. É isso mesmo. Não é possível. Impossível isso ser o Rodolfo, cara. Não tem nenhum ângulo onde o Rodolfo estaria ali. Você vai ver. Batom de cereja. Caraca, moleque. Vai. Rodolfo, ex-BBB, pulando o dia de perna. Ah. Ele, dá pra ver que ali, o negócio... Eu lembro que ele postou uma foto, falaram, e o cara... Entendi. Ele postou vários dias malhando perna. Ó, tô malhando perna, e a perna realmente chegou assim. A vez dele, Hipopocaré, o rei da galhofa. Hipopocaré, o rei da galhofa. Se você não viu o último vídeo, é onde mostra isso aqui. Eu botei só um robô do Star Wars. Alguém acertou, Jacão? Não, não imaginei. Então vá pra opção. Letra A! Peraí que eu me embolei. Essa é a 6, né? É um fone de ouvido embolado. Um fone de ouvido embolado. Letra B, um peito de frango cru. Letra C, duas pererecas se abraçando. E letra D, uma água viva. Responde aí. Você que tá assistindo. Essa pode ser uma. Só pode ser uma. Duas pererecas. Perereca, né? Dá pra Os ver. Os três foram em duas pererecas se abraçando. Eu vi pelo saco. Bota na tela. Dente de perereca. Vai, Cacá. Inacreditável, cara. A perereca tá em cima da perereca. Inacreditável, cara. Cara, é até uma carinha de f***, que é muito bom, né? A carinha dela. A que tá aí pra cima, inclusive. 3-2-2. Próximo! Que fome é essa? Não. Essa é aquela que se você olha a sombra, você vê uma coisa. Mas se você olha o fundo, você vê outra. Meu Deus. Agora eu vou tentar a série, hein? Eu desisti de acertar na primeira. Eu desisti. Não, não tem como eu desistir. Você escreveu o quê, cara? Virilha do Rodrigo Wilber. Leite. Cara, pra mim é claramente um pedaço do pé de uma cama. Tá. Fomos perto. Perna de mesa de vó. Olha aí. Alguém acertou? Negativo. Opções. Letra A, um palhaço. Palhaço. Letra B, dois caras conversando. Ok. Letra C, roupa de cama. Tá. Letra D, um abismo ou um penhasco. A, B, C, D. Vai, o que, que vocês botaram? Eu fui de A. C. E eu nem lembro mais o que era. Cada um foi uma, hein? É. Foi de quê? O que, que era o A? Era um palhaço. Palhaço. Ele foi de palhaço. Eu fui de lençol de cama. Tu foi de jogo de cama. Eu fui de abismo. Apenas uma pessoa acertou. Bota na tela. Bota na tela, Cacá. Ah! Impossível, impossível. Vamos! Viva o Ronald McDonald's! Moleque, é o It a coisa. Não falou! Eu ia falar, ele nem sabe o que é. Ah, tá. Ele chutou pra... Ele falou, eu queria que ele falasse, ele não ia acertar. Ele não sabe nem quem é o primeiro. Ai, Jesus. É a mosca. Virou Dorme surra. Com essa. Quanto é que tá? 4-2-2. Meu Deus, que... Eu tenho empatado com você. Que fracasso. Bota a próxima. Meu objetivo é só não ficar em último. Meu Deus do céu, o que, que é isso, gente? O que é essa forma? Caraca. Gostou, Marcelo? Você é a melhor pessoa que... Você que é a melhor pessoa. Gosto muito de você. Já eu também gosto de você. Cara. Você é minha amiga. Desde os velhos tempos que eu tinha dente. Mindinho. Tá curtindo? Quê? Tá curtindo? Eu tô gostando demais. Beleza. Pra mim é My Little Pony. Quê? Cara, é um homem emo chorando muito na beira do rio. Frango de padaria dançando. Vamos ver se alguém acertou? Não. Então vai pras opções, Jacão. Vamos para a opção. Letra A, um duende safado. Que isso? Letra B, Saturno devorando um filho. Saturno? É. Letra C, o Felca tentando tirar a base da Virgínia. E letra C, o homem do saco. Ele erra as letras. Ele não consegue, cara. Ele erra as letras. Letra C e letra C. Eu sou burro. Não é nada. Ah, eu sou burro. Você não sabe ler não, cara? Que isso? Cara, esse cachorro bipolar. Vocês entenderam? Claro. Eu entendi, eu escolhi um aqui. A letra A, um duende safado. Letra B, um Saturno devorando o filho. Letra C, o Felca. E letra D, o homem do saco. Eu fui de duende safado. Eu fui de Saturno comendo filho. Eu fui de duende. Atenção! Apenas uma pessoa acertou. Por favor, Cacá, joga na tela. Yeah! Como é que era a pergunta? A frase? Saturno. Saturno devorando o próprio filho. Saturno e cadê o planeta? É verdade, bom ponto. Saturno, cara. Grande Saturno. Esse aí é o... Saturno é o Cronos. Deus do cocô. O cara tá falando em código. Saturno... É Cronos. É, mas ele não tá matando Zeus aí. Eu não lembro quem é. Opa, então tá errado. Não, é porque é outro filho dele, pô. É só um filho qualquer. Cara, assim... Tava com fome, né? A lição desse vídeo é que a Marcela precisa de psicotécnico. Esse não então é o... Então tá tirando as imagens, cara. Esse não é o Cristiano Ronaldo falando assim? O filho dele falando, pai, tenho fome. Para! 4-3-2! Voltei pro jogo. Próximo! Essa forma é o quê? Meu Deus do céu. Cara...
Marcela botou pra quebrar. Dane-se, eu já quero ir logo pra opção. Cara... Pra mim é cavalo. Pra mim é o Pátia, da Nova Onda do Imperador. Pátia, da Nova Onda do Imperador. É. Violão do Felipe Neto. Do Felipe Neto. Felipe Dilon. Ai, não. Violão do Felipe Dilon. Alguém acertou, Jacão? Então vai pra opção. Letra A, um dedão. Letra B, uma boneca russa. Letra C, um dinossauro. E letra D, uma mulher de costas carregando um vaso de água na cabeça. Cara, ela poderia botar aqui no banheiro, já sei. Impressionante a sua incapacidade de ler letra. Eu li errado de novo? Peraí, eu já sei. Não, qual. Você falou letra D. Ele é criança, tá aprendendo a ler. Para de se bater, Dobby! Para! Foi? C. D. D. Pera, porque D era? Era... É a mulher de vaso. Mulher no vaso, e você? O dinossauro. Dinossauro, bota na tela! Era isso que eu tenho que falar! Não é possível, mano. Viva os dinossauros do Brasil! Eu... Desliga. Vamos. Desliga, desliga. E se você vê uma coisa, você fala, não é isso. É. Não é isso. É. Porque não é possível. Não é possível. É inacreditável. Mas, é reprovado no psicotécnico. A Marcela faz o Pacini também. Por quê? Ele conseguia adivinhar. É, você é consegue entrar suficiente. Na mente da Marcela. Parabéns. É, cara, desculpa, eu tenho a cauda. Último! Cara, não. Agora tem um tom especial. Esse é óbvio, esse é óbvio. O que é essa forma? Gente, que isso? Essa é maneira... Ai, Marcela, essa tu macetou. Vai! Pra mim é o Felipe Careca na Escada. Pra mim é o Xilingue. Não, Pikachu. Atenção, por favor, senhores, um momento de atenção aqui. Uma pessoa cravou! Mentira. Atenção, Cacá, por favor! Na tela! Toque a música do Senna. É, realmente... Parabéns pro Pacini, ele nasceu pra esse jogo. Ele nasceu pra esse jogo. Cara, inacreditável. Não. Surreal. A cabeça, não. Surreal. Surreal. Não. Entra agora em clubefn.com.br/livro pra você comprar o meu livro e ganhar um mês grátis do Clube do Livro, tá? Tem livro todo dia! Tá. clubefn.com.br/livro. Vai ver os vídeos que estão aparecendo aí na tela. Depois disso, vai ter que gravar um vídeo com a camisa do Fogo na Cueca. Meu Deus do céu, cara. Cara, isso é bom demais. Essa imagem é trágica, cara. Cara, essa... Cara, tem uma bela careca. Tem, sim. Meu Deus. Meu pai do céu. Valeu, tchau, tchau!